Tertúlia. Meu, boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 13 de dezembro, 2010, segunda-feira. O verbete é o 1776. Ele tem 9 páginas, 40 elogias e 12 máximas. O tema, macete técnico-administrativo. A especialidade é administraciologia. Definição. O macete técnico-administrativo é o meio, artifício, método, modelo, plano, programa, recurso técnico ou sistema engenhoso de dinamizar de modo produtivo e cosmoético a administração de algum empreendimento evolutivo. A manutenção prioritária dos autopensantes carregados no PEM. O estímulo à autopensenização com logicidade cosmoética. O planejamento estratégico, a logística empresarial, o empreendedorismo conscienciológico, as empresas conscienciológicas, o Conselho dos 500 da Cognópolis. Agora, estou lendo só um pedaço, que tem mais de 20 linhas aqui, só na patologia. Eu quero dizer para vocês que na ciclologia tem um D a mais na segunda linha. E na hominologia tem o Homo sapiens atentos, que nós cometemos a desatenção, então apareceu duas vezes o atento. A gente está tão preocupado em ficar atento. Agora, no número 27 aí da taxologia, que tem 223 macetes, o número 27 está errado. Ele é um polinômio, está no lugar de binômio. Ele é o número 150, está errado aí, preciso de acertar. Outra coisa também é o seguinte, o 92 é gestão de experimentação e não de inovação. Inovação já tem, no 88. Agora, na holomaturologia tem 13 princípios clássicos de organização, merecedores de reflexão em geral, contudo com atenção permanente à cosmoética grupal. Então, são princípios interessantes a gente entender. Agora, na remissiologia, nós destacamos 5. A administração da vida intelectual, coexistência institucional, condomínio cognopolitano, planejamento milimétrico e procedimento técnico-administrativo. Frase enfática. Nas aplicações dos macetes técnico-administrativos da vida moderna, jamais deve ser racionalmente esquecido o emprego criterioso do Código Grupal de Cosmoética ou o CGC. Você aplica os macetes técnico-administrativos de modo convencional ou conscienciométrico? Agora, a pergunta. O que o senhor acha da profissão de roteirista de telenovelas, sendo que tal produto exerce diariamente uma grande influência ideológica e comportamental em milhares de pessoas e que o nível apelativo dessas produções no Brasil é cada vez maior? Essa profissão pode ser uma barca furada do ponto de vista da cosmoética? É lógico que pode ser. Aí depende do roteiro, o tema, a intenção, qual é, para quem que é que eles estão dirigindo a situação, como é que é feito. Mas que é uma faca de dois gumes, é. Conforme a novela, às vezes, eles dão até umas certas informações para a pessoa para melhorar o processo cultural. Mas isso é raro. O que acontece mais é entrar no besterol do dia, as bobagens daquele momento evolutivo, estar repetindo ou exaltando coisas secundárias, o que é uma pena. Eu acho que devia ser um processo de educação do povo. Pois é. Tem muita coisa alterada. Agora, ó, os nossos amigos aí que trabalham no exterior passam alguns anos sem vir aqui. Quando chega, eles olham para a televisão, estão as mesmas caras, as mesmas coisas, tudo do mesmo jeito. Esses dois que chegaram agora da Inglaterra estão falando a mesma coisa. Gente, mas não mudou nada. O povo só fica mais velho, estão com mais rugas, cabelo mais branco. Mas tudo é a mesma coisa. Aqui tem menos artista do que em Hollywood, né? Então, não varia muito.
Não, o povo está mais ou menos o mesmo. Agora, aqui na tertúlia, não. Tem variado muito ultimamente. E eu mesmo falei com eles. Vocês acabaram de chegar, vocês já estão variando o povo. Fica na tertúlia. Né? É o jeito, é a saída que tem. Mas, olha, esse verbete aqui, com esses 223 itens, faz a pessoa pensar, né? São macetes, temas administrativos para reflexão ou usos engenhosos aplicados no gerenciamento ou gestão, a partir de técnicas modernas. Aqui tem muita coisa para todo mundo que mexe com empreendedorismo, executivo, etc. É bom pensar. Ação local, visão global. Acessibilidade das autoridades responsáveis. Agenda utilitária. Almoço com parada obrigatória. Ambiente de trabalho, se possível, sem escadas nem quinas. Análise polimórfica da decisão. Árvores de decisão lúcida. Isso tudo é técnica, hoje moderna, de empreendedorismo e dos executivos. Mas desse 27 que você falou, aqui a gente vai trocar por polinômio. Isso aí é um polinômio. É um polinômio, ele vai para o número 150. Só trocar por polinômio. É. Não, porque ele é um polinômio. Minimização da variância, redução de efeito, melhoria da qualidade, satisfação dos clientes. Saiu errado aí. T8 92, que eu sei que você já falou. O 92 é gestão de experimentação. Quer dizer, que um gestão tem, experimental. Tem dar, outro tem D, né? Então, é porque tem o outro aí, ó, o da inovação. E de esse inovação. Eu pensei que era um diferente por causa do dar e o. Aí esse é de experimentação. Agora, vê se vocês acham aí mais coisa, porque esse aqui são 9 páginas, deve ter mais algum defeitinho, alguma coisa que precisa de ser olhada. Agora, tem muita técnica aqui, ó, isso aqui é uma visão geral da internet e das coisas que o povo faz. Valdo, só o 214, alguma coisa que você já deu? OPM. Em nome da OPM. É. O trinômio deve ser alguma coisa que começa com OP. Pega aí, você está vendo sempre na internet, tem algum, olha lá. OP, já foi falado antes. Não aqui. Tem nada que ver com os palestinos, não. E lá na Palestina tem um negócio desse, OP. OLP. OLP. É. Agora, tem muita coisa aqui, inclusive o fluxo de caixa, que é o cash flow. Cash flow. Agora, eles usam muito no Brasil esse termo cash flow, pelo menos em São Paulo usa muito, como fluxo de caixa. Agora tem a lei da reciprocidade, tem a mineração de dados, que é o data mining. Agora tem muita coisa técnica de aqui dentro. Finanças também, né, bom? É. Tem de tudo, até de administração. Nós somos no capitalismo selvagem, né? Então é preciso de pôr, né, povo, né? 207. Toques da natureza, quando possível. Existe um verbete nosso, que eu queria saber até quando é que foi que a gente discutiu, que chama aconchego botânico. Você lembra quando foi isso? Esse eu precisava. Você tem gente que vê as datas? Esse aconchego botânico, eu falo uma opção de coisa sobre esse assunto aqui. Muitos desses temas aí dos 223, nós já temos verbete sobre isso. Web Market, é o último que tem aí, Web Market. Sob certo aspecto, é o que eu faço aqui, né? Web Market. Com essas empresas que nos ajudam, os amigos da enciclopédia, né? Web Market, por exemplo, a hora que eu falo a favor da OIC, você deve ser evoluciente, dá um jeito de ir lá. Você que está me ouvindo, você aí, seja evoluciente uma vez na vida, para ver como é que fica, o que, que vai acontecer com você. O 200 isso. Quero. Quando foi? Ele é o 1623, foi no dia 9/7. De onde? Desse ano, 2010. Então tá 9/7 de 2010. 9 de julho
De 2010. Isso, então, tá 9 certo. De julho. Ele é o 1623, a Conchego Botânico. 5 meses. É. Mas o que foi, chefe? Esse 206, pela lógica, seria uma, a causa maior, sei lá. Qual? A 206. Que é o diagrama de Teca Paraná de causa raiz. Deve é o diagrama ser, de Ishikawa. Deve ser esse aqui é técnico. A só causa olhar, maior. Olha talvez. Na internet, você vai ver o que, que é o Ishikawa. É muita coisa. Eu não quis traduzir esse negócio todo, não, porque senão eu faço um livro disso aqui. É muita coisa. Agora, tem muito processo técnico aqui. É só olhar que vocês vão ver como é que é. Além desse que eu falei aqui, que é o web marketing, tem também o networking. Deu mais ou menos a mesma situação. Tem o e-commerce. Aqui em São Paulo, fomos 17 bandeirantes fazendo a prova, a primeira prova geral da Conscienciologia. Em nome dos participantes de São Paulo, agradeço a todos que nos deram essa grande oportunidade evolutiva. É claro que depois da correção de ontem na tertúlia, fiquei um pouco desanimada, mas parece que uma meia dúzia de pontos estão garantidos. Estamos pensando em fazer alguns simulados de 2 em 2 meses para incentivar o pessoal. E o senhor acha? Eu acho o máximo. Agora, ó, dê um prêmio para eles, dê um livro de presente para aquele que sair bem no simulado. Vale a pena, que é esse incentivo. Agora, arranja um livro, que eles têm dificuldade de achar. Enciclopédia eletrônica de presente é uma boa também. Pois é, não, essa enciclopédia pode ser dada, mas é que essa aí é... Essa está fácil, né? O tempo todo lado. Com 75 pratas, qualquer um tem, está aí. Agora, o que é interessante, o simulado, é isso aí ajuda. Ou vai ficar uma fera, né? Você já pensou quantas perguntas, questões que eles não podem levantar? Se for fazer de 2 em 2 meses, colocar todos os verbetes de 2 meses nisso, são 60 verbetes. Tem muita coisa nova. Valdo, aqui assim. Uma informação para o Arlindo, que estava perguntando aí pelo 206, esse da causa raiz, o diagrama de Ishikawa. Esse é muito utilizado em gestão da qualidade e é conhecido normalmente como o diagrama de espinha de peixe. Talvez vocês tenham visto, é justamente para trabalhar muito com o negócio de causa e efeito, né? Então, esse diagrama é esse aí, a espinha de peixe. O que mais você quer saber? Tem vários aqui que a gente vou consultar, é lógico, né? Mas existem umas coisas aqui que o nosso é mais aperfeiçoado. Por exemplo, eu vou falar um que é trinômio da cronologia do planejamento, curto, médio e longo prazo. Eu não uso só isso. Nós usamos um polinômio, tem um longuíssimo prazo, que é o extrafísico. Por exemplo, a sua próxima vida, a cápsula do tempo que você está fazendo, como é que fica? Entende? O processo de você passar a tocha para você mesmo. Esse é o longuíssimo prazo. Então, esse aqui já não seria um trinômio, seria um polinômio. Esse é nosso. Estudo é bom, pessoal, ver. Eu estou deixando aqui para ver como é que é. A turma faz comparação, né? Professor, tem aqui tem também um ciclo que eu não vi aqui, não sei se o senhor colocou, mas é o ciclo PDCA, que é aquele Plan, Do, Check, Enact, que é em inglês, né? Mas ele é o ciclo de melhoria contínua, que é em aspiral. Tem? Método japonês, não, 125 melhoria contínua. Método japonês. Valdo, a 214, o que é o trinômio da OPM? Ah, isso aí tem que ver aí para mas é da Conscienciologia esse ou não? Eu não vou colocar não, para a pessoa estudar.
Tá. Em nome da OPM. Isso, ah, ela, tá, ela, tá, mas ela não é conscienciológico, né? É tão fácil que eu nem não quis escrever. E a número 7, árvores de decisão lúcida. E são árvores, eles fazem aquele esquema, tipo árvore. Ah, sim, aquele... Ah, já sei, já entendo. Existem essas coisas. A OPM tem no 78. Agora, a OPM está sendo falada no 78, lá, orientação para o mercado, pesquisa continuada. Viu? É só olhar, 78. Viu, Flávia? 78. O 122 também vai agora, dar na 85 fala sobre análise continuada, que também interfere nisso aí. Tem muita coisa aqui que é aproximação simples de propósito. E muita coisa que eu falo sobre atenção permanente. É uma das coisas mais sérias que tem empresa, né? Atenção permanente. Isso aí não é fácil. Agora, a atenção permanente hoje, ela traz assim muita, vamos dizer, dá um certo choque nas pessoas. Pelo seguinte, as empresas hoje já têm muita câmera, muita coisa que está sendo vista. E às vezes vem a pessoa falar comigo e diz, olha, eu sou muito amigo do fulano, conheço há muitos anos, agora é horrível. A hora que você vai ver, tem a documentação toda da câmera que está lá filmando o cara, roubando as caixas com material. Isso é um choque nas pessoas. Essa semana eu tive uma pessoa que viu isso, do outro. Então, o que, que eles fazem? Tem que fazer a cariação com aquela pessoa, às vezes tem que mandar fora, mas se ela tem uma família muito grande, tem que arranjar um outro serviço para a pessoa fazer, para não mandar para a rua. Isso dá uma pena. Agora, o povo vem quase que chorando, e, no entanto, ele não tem culpa nenhuma daquilo. Ele está chorando pela amizade que ele tem para a pessoa que está cometendo uma besteira daquela. Agora, é horrível, né? A hora que o cara está tirando a caixa e aparece o olho dele na câmera. Isso é terrível. Isso é o fato. Isso aí não é tapiação, é a realidade. E outra coisa, tem muito caso desse aqui em Foz, devido ao processo de contrabando. Isso aí é terrível. É a empresa. Então tem que remanejar o povo, dar um jeito. É aquele escândalo terrível. O cara vem, a hora que descobre, chora. Problemão. Agora, o impacto disso... Uma das piores coisas que tem hoje, a família, filhos, está entendendo? Agora, o problema é o seguinte, a ocasião que faz o ladrão, tudo é por causa de dinheiro, né? Então, agora o problema de caixas desviadas, por exemplo, é um problemão. Particular, com o governo, entra gente federal, municipal, estadual, alfândega, aqui é o local disso. Eu tenho visto aqui esses anos, está no gibi. Agora, eu tenho a pena da pessoa que sente pena do outro. Eu conheço a pessoa, uma pessoa muito boa de trato. É dura a natureza humana, gente, não é fácil. A gente tem que ter muita paciência, muito amor. Eu, quando vejo a pessoa assim, eu falo assim, ah, escuta, você tem gato em casa? Não. Você tem cachorro? Tem. Seu cachorro, você gosta dele? Gosta. Você perdoa as bobagens que ele faz? Perdoa. Então faz a mesma coisa. É o jeito. Perdoar do jeito que você perdoa. Por exemplo, o gatão lá em casa, de vez em quando sobra, deu um monte de pasta, vocês já viram o que faz. Mistura tudo, que ele não vê. Até a cabeça dele chegar no rabo, custa. E é muito grande. Pesado, né? Aquele monte de quilos, 7 quilos. Então, a hora que passa, esparrama tudo, dá aquele barulhão. Agora, ele é impressionante. Ele sobe com uma facilidade enorme no armário. E depois ele desce. Agora, ele tem técnica, né? Na hora que ele desce, ele põe no armário, assim embaixo, ele vê onde é que não tem nenhum acidente.
tudo lisinho. Então ele põe as patas e vai até no meio, que ele desce, 1 metro, ele desce com as patas no armário. E depois se joga. Quer dizer, quantas vidas ele deve ter feito para aprender esse pulo do gato? Isso é que é o pulo do gato, você está entendendo? A perfeição. A inteligência, gato. Mas é o pulo do gato. O que você queria? Eu queria que o senhor comentasse um pouco essa abordagem aqui dos macetes em relação ao voluntariado, à instituição consciencio-cêntrica, né? Não, o que eu estou falando aqui é o seguinte, é que hoje tem tanto macete técnico administrativo, principalmente na questão de segurança, o apoio, as coisas, é muita câmara que tem escondida que ninguém vê. Então, isso tudo... Com o tempo não tem jeito. E outra coisa, esse serviço de inteligência, de espionagem, de grampeação, de olhar isso, está ficando cada vez mais detalhado, envolvente, onipresente. Então não escapa nada, cedo ou tarde o negócio vem a furo. E é horrível. Outra coisa, a pessoa, você sabe, a ocasião faz o ladrão. E depois a repetição mantém o contexto. Então a pessoa acostuma com aquilo, ele acha que não tem nada, chega num ponto que ele abusa, aquilo amplia. Aí o negócio que era uma agulha do roubo, fica um carro, fica um avião, um transatlântico. Quando chega num ponto, o cara já está roubando o que equivale a um transatlântico. Isso aí é terrível. Agora... Essas coisas ocorrem. Isso aí, lendo o macete técnico administrativo, tem que ser levado em consideração. Esse verbete, eu quero te chamar a atenção, viu? Doce, que ele é neutro. É de propósito. É, porque senão eu não estou perdido. É muita técnica nisso. Valdo, o que é? Só para recomendar aqui para a Rosa analisar, tem um trinômio que apareceu aqui, que estava consultando. É trinômio tecnologia, produto e mercado. Ele é TPM. É gozado, não parece gozação, mas é. Mas existe. Eu não fiz com essa intenção, mas aqui que eu vi depois que é TPM. Está até entre parênteses aqui. Mas o que você queria, Marilda? Eu estava querendo que você falasse um pouco sobre enfatologia. Não. Enfatologia, na página 27. A inteligência de não entrar no assunto começado pelo outro. E o verbete, ele está, assim, gerando várias dúvidas, né? Teria várias outras perguntas. Aonde que está isso aí? Está na 1, 2, 3, na quinta linha da página 27, em enfatologia. Ah, sim. A inteligência de não entrar no assunto começado pelo outro. Como é isso? Olha, é o que acontece aqui de vez em quando. Se dá a gente explicar mais isso aí... Mas em termos empresariais... Que às vezes o homem ainda não acabou de expor tudo que precisa. Então tem que ir com calma. Obviamente. Olhando... Tem que deixar. Né? Escuta, Patrícia, eu queria perguntar uma coisa para você e para o chefe aí. Você já tem o CD-ROM com 1.820 verbetes? Ah, já tem? Você já deu... então tá certo, então tá. Eu só queria testar se tinha mesmo. Valdo, a minha dúvida era se o assunto era um assunto de conversar realmente ou seria um trabalho específico. Tanto uma faz vez... como tanto fez, tudo funciona, né? Precisa de ver, né? Você fala com você e seu sócio. Por exemplo, o caso do meu e meu sócio, ela está lembrando bem. Isso aí é uma das coisas mais sérias. Quando um começava, ele ficava com a responsabilidade de levar até o fim. E o outro respeitava tudo. Porque senão vinha os funcionários mal intencionados, porque a gente tinha gente demais, que ia julgar um contra o outro. Nós nunca tivemos isso.
que não entrava no assunto do outro. Você está entendendo como Trética, é? Trética, né? Então, respeitava. Sim. Agora, outra coisa, a gente resolveu. O negócio, às vezes, é muito sério. Ele que estava resolvendo. Eu chegava, então, no meio, via aquilo e aprovava o trabalho que ele estava fazendo. Você está entendendo? Então, eu servia de aprovação, mas seguia até o fim. E a responsabilidade dele, quem decidia era ele. Agora, numa sociedade, isso é extremamente importante. Sim. Porque se eles veem qualquer coisa que tem entre sócio, conforme os funcionários, eles jogam um contra o outro para tirar vantagem. Nós nunca tivemos isso nas empresas. Tudo muito bem estudadinho, tudo certinho. Quem é que está aí com o micrófono? Tem mais gente? Como é que nós estamos? Tem seis. Foco na hierarquização cosmética. Foco na hierarquização cosmética. Como é que eu evitação posso da dispersão de energias. Como é que eu posso então, montar isso uma aqui é o que nós estamos falando, até um certo ponto, é isso. Há uma hierarquia. Essa hierarquia é por causa do serviço, devido ao fluxograma, os cargos de cada um, as funções das sim. pessoas. Então, isso aí tem que ser respeitado dentro dos processos. Qualquer pensar empresa no grupo, precisa né? de respeito. Sempre é o grupo e nunca... Precisa de muito respeito nisso aí. Agora, vocês observam isso que eu falei aí antes, sobre o processo da atenção permanente e da análise continuada, que são coisas que a gente precisa. Por exemplo, atenção permanente. Eu vou ler para vocês. Assessoria fiscal é uma atenção permanente. Agora, outra aqui que tem. É, capital de giro. É necessário ter sempre, estar de olho em capital de giro. Deixa eu ver se tem mais, quer ver? Crescimento sustentável, isso está na moda, é o assunto mais debatido nesse segundo semestre de 2010, no mundo inteiro. Saiu até na televisão ontem falando que é um assunto que está na ponta. É esse que o Juarez está estudando, né? É isso aí. Agora, quer ver? Encargos sociais. A pessoa numa empresa tem que ter atenção permanente, que é um problema. Se começar a aumentar os encargos, daí a pouco aquilo... tira toda a possibilidade de rendimento econômico da empresa. É preciso estar de olho. Outra coisa também, séria. Estratégia de suprimentos. Quer dizer, matéria-prima, produtos, etc. tal, como é que fica? Isso também é sério. Deixa eu ver se tem mais. Indicadores de desempenhos. A pessoa acompanhar isso aí bonitinho, certinho. Isso aí é sério. Outra coisa, mercadorias em consignação. Senão, daí a pouco o cara entrou na questão do fiado e fechou a empresa, porque não teve atenção permanente. É muito sério, então, atenção permanente. Aqui, ó, em vários lugares, eu coloquei entre parênteses. Previsão de vendas é outra coisa que a pessoa precisa ter atenção permanente. Não, ela está perdida. Outra. Produto defeito zero. Isso é uma das técnicas da empresa. A nossa empresa tinha isso. Produto defeito zero. Não pode ter defeito. Porque a qualidade é que mantém a indústria, que mantém o comércio. Se o produto cai a qualidade, está no buraco. Agora, outra aqui, deixa eu ver se ainda tem mais um. Não, aguarde, atenção... Não tem, não. Agora tem os processos de análise, né? Por exemplo, análise continuada. Valores da empresa é de análise continuada. Agora, a visão crítica, o balance scorecard. Isso aí é uma necessidade, é a visão crítica. Agora, análise continuada. Binômio, custo, benefício. Esse é muito bom, muito sério. Deixa eu ver se tem outros de análise continuada. Aí tem vários que eu andei colocando de propósito. Aqui outro, diagnóstico empresarial. É da análise continuada. É, análise continuada, fluxograma claro.
Esse fluxograma, o ideal é a empresa, principalmente quando está começando, é fazer um quadro com letra grande e colocar na parede, onde todo mundo passa, para ver. Uma pessoa chega lá, ela sabe, a primeira tem que ver com esse, depois com esse, depois com aquilo, depois com aquilo. O fluxograma traz como se fosse, vamos dizer, toda orientação para o labirinto. Então a pessoa não se perde no labirinto. Eu não estou falando apenas na geografia do ambiente, não. Estou falando é na continuação do trabalho dentro do processo das equipes. Análise estatística, a gestão por processos. Deixa eu ver outro aqui. Análise continuada, racionalização de custos. Mas esse é óbvio, né? Reserva financeira, esse aí está dentro das reservas técnicas. Agora, um muito bom aqui, esse aqui, ó, reuniões semanais com objetividade, sem reuniunites. Agora, outra coisa que precisa estar de olho, sindicatos mercantis, trustes, cartéis, corners, pools. Abri o olho com isso. No Brasil, então, o Brasil, por exemplo, eu acho que todo empresário é um mártir, porque toda lei é contra ele. Tudo é contra o empresário do Brasil. Você vai abrir uma empresa, é um problemão. Eu sei que eu já passei por isso tudo. Bom, só para informar, o 122, marketing verde, é marketing ambiental. Só para informar. 122, o que tem? Marketing verde marketing verde, ambiental. Estou consultando. Ambiental. Que preserva o ambiente. Sim, mas é o marketing verde, o nome é só esse que eles usam. Tá? Geral é assim. Agora aqui, pergunta. Sugira acrescentar o TPM, Total Productive Maintenance. TPM, viu? Atenção pré-menstrual. Pois também é uma metodologia de trabalho que busca gestão de processo e é similar ao TQM, que é o Total Quality Management. Mas é, se quiser, pode pôr esse aí também. TPM. Eu não coloquei porque eles fazem muita piada disso. Não concordo com o senhor, pois quem tem vergonha na cara não furta, não rouba. Concordo em perdoar, mas a pessoa tem que ser demitida. Está certo, mas às vezes não é assim. Às vezes o cara tem 6 filhos, 3 menores. Você acha que a empresa deve mandar o cara embora? Isso é um problemão. Gente, está acabando de entrar um cara que hoje está completando e entrando no executivo, que é o Pedro. Vamos bater uma palmada nele. O cara está fazendo 36 anos hoje. Quer dizer, ele está perdido. Doravante, vocês podem puxar mais a orelha dele, porque ele já está na fase executiva. 36 anos. Não tem por onde escapar. Ah, também? É, cara. Precisa de ter arranjado para ela uma orquídea. Viu? Ela é a rainha das orquídeas. Não, ela é a rainha das orquídeas. Agora, ó, sobre o caso aqui da pessoa ser demitida, é lógico que precisa ser demitida, mas às vezes o ideal é dar uma ajuda para a pessoa. A gente não pode colocar assim, não. Nas minhas empresas, nós nunca demitimos uma pessoa por nada sério assim, sem acertar a vida dela. Isso aí é muito perigoso. Eu acho que uma empresa que faz determinados processos com justa causa e não ajuda em nada, é igualzinho o governo que decreta a pena capital para a pessoa. É a mesma coisa. Mata. Eu já vi gente que recebeu uma justa causa, mas ele era secundário dentro da trama que foi feita lá, que foram vários na rua, e suicidou. Agora, depois vem os caras da empresa falar comigo. Veja, você acha que eu tenho culpa? Eu falo assim, é bom pensar um pouco. E se o cara vem me perguntar, você acha que eu tenho culpa nesse suicídio? Eu falo assim, é bom pensar, né? Pondera, eu não sei, eu não estou na sua pele.
eu não calço seus sapatos. Isso tudo eu já falei. Isso tudo já aconteceu. Agora, por isso que eu falo, justa causa e forca, cadeira elétrica e outras coisas, é tudo muito parecido. É uma questão de nome. Se ter cuidado com isso. Outra coisa, a pior coisa que tem é uma justa causa que não foi justa, porque o cara não tinha culpa. Às vezes era uma mulher que ele estava salvando a cara dela, que gostava dela. Eu já vi isso tudo. Aí torrou tudo. Entende como é que é? A coisa é terrível. Vocês estão entendendo aí o drama disso, né? Poderíamos considerar a TENEPES como sendo o macete técnico-administrativo assistencial? Sim, um deles. Agora, tem um pior que é ele, tá? Mais sério. Qual que é? O FIEC. Quem é que falou? É. Ele está com 36 anos, está entrando com tudo. Ele não pode deixar para trás hoje. Está certo. Caso sério. Mas olha, o que mais vocês viram aí da história? Como é que nós estamos? Olha, de qualquer maneira, vocês, como são consumidores, têm o direito do consumidor, o número 66. Esse diz respeito a vocês, tá certo? O que vocês têm para reclamar, por exemplo, do Arlindo? Tem alguma coisa? É o consumidores. O negócio é esse. Vamos perguntar para os teletertulianos se tem alguma coisa para reclamar da gente, Arlindo. É de você, do trio Parada Dura, das minhas coisas. Vamos ver quais são as. O processo da empresa. Agora, gestão estratégica de megaprojetos. Esse a gente tinha que passar para o Pedro hoje. Ele está entrando na execução. Então, eu preciso de ver os megaprojetos da Apex nele. Mas, como é que fica? É a parte básica da vida. Agora, o 112 é um dos mais difíceis que tem de se manter. 112, olha aí. Inovação contínua. Esse aí, Edu, tem que fazer muito esforço aí para a pessoa manter isso, né? Devagar e sempre. O 107 eu achei interessante. Né? 107 é o House Organ. Ele é a liberdade de expressão sem exaltação da cúpula. Isso é uma boa. Né? Isso é uma das coisas sérias, o House Organ. Tem House Organ que só fala a favor. Agora, por exemplo, o House Organ da nossa doutora não serve. Esse não serve aqui, tá certo? Aquele da família, sabe como é que é, né? O House Organ dela lá, a família. A família dos nossos amigos italianos. Entende? Cavalieri. Sejamos cavalheiros com eles, tá certo? Com os cavalieri. Mas aqui não dá, né? O House Organ lá é bem familiar. É de casa. Agora, nós temos vários House Organ no processo da CCCI. Por exemplo, o Jornal do CEE, que é um House Organ. Entendeu? Sempre foi. O Instituto também tinha. Assim tem vários. Estudo é House Organ. Agora, existe um livro de inventário. É o número 119 aqui, para vocês pensarem. Agora, ouvidoria técnica. É o meu caso aqui, que eu peço a ouvidoria técnica, por exemplo, do chefe aí. É a ouvidoria técnica. Ele é ouvidor técnico, especialista em cadeiras. Olha, eu quero te dizer a última agora. Eles querem que eu veja a 26ª cadeira. É o nosso amigo Eduardo Martins. Ele vai trazer uma essa semana. Eu falei,
Esse negócio de sentar na cadeira é a coisa mais fácil que tem. Mas agora, eu já não tenho mais consciência em favor dos outros para ver tanta cadeira. Agora, essa aqui, ó, essa é a melhor delas mesmo. Com esse negócio que nós colocamos, está perfeita para ela. A minha coluna está em cima. Agora, o problema todo é a defesa da coluna nas cadeiras, eles não pensam nisso. Toda cadeira deve ser pessoal, ela tem que ser personalizada. Quanto mais ela mexer nas coisas para personalizar, de acordo com o tamanho da pessoa, o jeito dela, melhor. Isso eles não fazem. Essa aqui foi feita aqui, ó, praticamente a pedido da gente. Mas mesmo assim eu acrescentei aqui ainda alguma coisa para ficar adequado. Ó. Isso aqui eu posso passar horas, não vai me criar nada. Agora, uma coisa muito séria é a seguinte, a minha coluna daqui para baixo é de rapaz. Agora, essa... É, a cervical que eu tenho problema por causa do meu acidente, mas essa eu dou jeito, né? O problema é aqui para baixo, ela é perfeitinha, não tem escoliose grande, não tem nada disso. O Valdo, eu sempre me cuidei. Ginástica, calistênica, tudo. Almofadinha igual a rosa, não sei se a sua tem também. É a bom, minha é mole, aqui é uma especial que tem, que eles vendem. Nós colocamos aqui com essas fitas plásticas. Pois é, não. Essa aqui é molezinha, essa é bem feita. Agora, existe uma outra que encaixa a gente, essa também é boa. Eu uso na outra cadeira no meu escritório. Ela é muito boa. Essa vende aqui em Foz. É uma que você encaixa o corpo lá, ela fica perfeita. É anatômico, é ergonômica. É para melhorar a posição, porque sentar assim não é bom. Não, não, e outra coisa, assim. Todo dia, 2 horas, como é que a gente fica? Olha aqui, ó. Eu estou aqui, ó. Está perfeito. Parece que eu nasci com essa cadeira. Ou a cadeira nasceu comigo. Está tudo em cima. Ó. Não reclama nada. Observe uma coisa. Toda vez que seu corpo reclama alguma coisa, que ele mostra que ele existe, ele está reclamando alguma coisa. Isso não é bom. Tem alguma coisa que bate pino. Corpo não pode reclamar nada. Não pode dar sinal. Entende? Isso é que é o ideal. Agora, pois é, mas aí às vezes você tem que dar um desconto, né? A dor de coluna é uma reclamação e tanto, né? É, coluna não é fácil, não. Professor, aqui Sim. No ar, aqui em pois cima, não. O senhor podia falar um pouquinho nessa listagem, o item 201? 201. Técnica de avaliação de desempenho 360 graus. O que seria o desempenho? É o omniquestionamento crítico. O que é seria? É o problema de você olhar todos os aspectos que tem na empresa e na pessoa. Fala aí para nós. Avaliação 360 graus é que você avalia, o chefe avalia os empregados e os empregados avaliam o chefe. E não sobra ninguém. Não sobra, até o cachorro da empresa assim, é visto. Você avalia em todos os níveis. Até o cachorro da empresa é visto. É na lateral e na vertical. Na vertical. E isso a gente pode usar na vida cotidiana? Pode. Tudo aqui, a então, maioria como você pode usar na vida cotidiana. O grupo, né? A grupalidade. A avaliação 360 graus é bem utilizada nas empresas, de modo geral. E como é que não sai do foco? E como é que não sai do foco? Porque esse é o problema, o negócio dos 360 graus de interesse, é o meu problema. Mas normalmente... Aí o negócio do foco. Olha só, quando você faz uma avaliação dessa, normalmente você tem profissionais para elaborar os questionários de avaliação. Já bem treinados. Outra coisa, já não, mas são o questionário é meu, é alto. Tudo que pensar já aconteceu. Mas como é que a gente pode fazer isso? Na nossa vida. Na nossa vida? Não tem... vida é o consensograma. Lá tem 10 itens, para baixo, para cima, para esquerda, para direita. É só para pensar assim, do avesso e do direito. Okay. A avaliação, por exemplo, essa avaliação 360 graus, ela é por tempo. Você avalia no tempo o que, que aquela pessoa produziu, como é que ela agiu, como é que ela funcionou durante aquele período de avaliação. Porque, a princípio, as pessoas sabem anteriormente o que elas vão ser avaliadas, em que elas vão ser avaliadas. Por isso que é 360 graus no tempo definido. É assim mesmo. Não, obrigada. É para pensar, né?
No conscienciograma também tem o gráfico, né? Só para lembrar, o gráfico conscienciométrico do João Aurélio, no 360 graus também. Só que vai avaliar o nível de serenidade. É, mas vai avaliar o nível de serenidade íntima, é outra coisa. Esse aí é o pior, que pega a pessoa sob todos os aspectos. É holossomático. Valdo, na estrangeirismologia, o último é o role play, né? Esse aqui seria, é jogo de interpretação de papéis. É o role play. É isso mesmo? É. Interpreta isso aí é deve ser coisa de inglês, de, do pessoal, né? Interpretar os papéis. Né? Como é que exerce a coisa lá dentro? Agora, aqui tem uma opção de coisa. Esse, ó, supply chain management. É o just in time. Best practice. Tudo isso é técnica lá de empresa. É o modus operandi técnico administrativo. O Six Sigma, tudo é técnico. Conviviário, esse é nosso, né? É daqui, conviviário, tertuliário. É que a gente fica. Então, é só para complementar, tem, dentro do roleplay, também é uma técnica de dinâmica de grupo, onde os próprios colaboradores da empresa, eles representam papéis de problemáticas que estão acontecendo dentro da empresa para resolver conflitos. É como se fosse um teatro também que é feito dentro da própria organização. Então, é uma técnica de dinâmica de grupo também, esse roleplay. Você é especialista nisso aqui, sim, né? O que mais? O que você está achando? Fala aí para a gente. É, a pessoa perguntou, eu estava assistindo pela internet, né? A questão da OPM, né? Da orientação para o mercado. É. Isso é uma técnica de marketing, né? Que tem uma base onde a empresa faz uma pesquisa, né? Ela faz uma pesquisa que chama da inteligência do mercado, ela busca informações dos clientes, dos fornecedores, e principalmente dos clientes, aí ela pega essa informação, que ela chamou de inteligência de mercado, ela amplia, dissemina para dentro da própria empresa, né? E faz aquilo se transformar em ações, né? Para os seus colaboradores. E essa técnica faz com que todo colaborador da empresa se sinta como se ele fosse um dono da empresa. Então, ele vai pensar como empresário, ele vai agir como empresário. Então, é uma técnica bem interessante. Muito bom. O método coaching é um macete técnico administrativo? Até um certo ponto é. Numa empresa convencional, sob o ponto de vista conscienciológico, o coaching é doutrinador ou tarístico? Aí depende, né? Quem é que está fazendo, como é que é? O coach geralmente é o técnico que administra um grupo. Pois é. É o profissional mais experiente que vai introduzir o novato, né, o treineiro, isso, na empresa. É. Então ele tem uma característica muito importante, que é de esclarecer é os caminhos. É o técnico de futebol. É, tecnicamente é isso. Para a pessoa entender bem, é isso. Um filme que fala sobre esse processo de demissão de funcionários é O Amor Sem Escalas, com George Clooney. Ele faz o papel de executivo de uma empresa que viaja por todos os Estados Unidos para comunicar a demissão de funcionários de outras empresas. Tem até processo de suicídio entre os funcionários demitidos. Está vendo? Já tem já um filme, Amor Sem Escalas. Eu não conheço esse filme. Alguém aí já viu o filme? Eu já vi. Já, né? As mulheres devem gostar por causa do Clooney. Ele é um dos galancos. Já houve muita briga por causa desse homem, né? O Clooney. Quer dizer, o filme vale a pena independente do Clooney. É isso? Então tá. Agora, Locho, nós tivemos aqui a liberdade, tomamos a liberdade de falar com a sua ausência sobre esses assuntos que você gosta tanto. Principalmente aqueles negócios que você fala, tem tudo aqui. É. Como é que é? O Locho sempre fala alguma coisa, como é que é? Ação local, valor agregado, tem várias coisas dessas. Ação local é das primeiras que tem lá. Valores agregados é 220, juízos de valor. É o número um é o seu, viu? Eu quero te dizer que você foi lembrado, tá certo? É, só para não foi esquecido. Mesmo na sua ausência,
Sabe? Agora, a gente fez um julgamento em absência, né? Na ausência dele sobre os assuntos. Valdo, aqui. É o seguinte, muita gente tenta montar uma empresa, iniciar uma empresa, né? Só que poucas pessoas começam assim do zero, tipo o Silvio Santos, o fundador da Adidas, né? Que no caso começou fazendo tênis em casa. Então, são poucas pessoas que começam assim num projeto mesmo caseiro e montam a sua empresa. Outros, uma grande parte, assim, um grande número expressivo, tem um dinheiro guardado, algo que vem de família, ou estudou, em relação à administração e tudo, e monta a empresa. No caso, quais são as principais qualidades para uma pessoa começar assim do zero, como o caso da Adidas, o cara começou do zero e tudo, quais são as principais qualidades que a pessoa deve ter para iniciar um projeto dessa forma, que é um projeto mil vezes mais difícil do que iniciar um estudo? A primeira coisa é determinação. A segunda é organização. Se a pessoa é determinada, ela vai ser eficaz, porque ela vai persistir. Havendo persistência, ela vai. Agora, precisa dela se organizar, porque a empresa não se brinca, tem que olhar tudo, tudo quanto é detalhe. Entende como é que é? Uhum. Agora, com o tempo, isso fica fácil, que a pessoa vê que aquilo tudo se repete. Uma coisa que é formidável, empresa, que eu acho muito boa, formidável que eu estou falando, positivo. Eu vi isso nas minhas empresas. Era o máximo, a hora que você começava a criar uma empresa, que não dá estaca zero. Não tinha nada, nem no papel. Aí você começa a colocar a coisa no papel, estabelece aquilo e a coisa vai. Um mês, dois meses, três meses, seis meses. Passa um ano, você vai comemorar a empresa, ela está assentada. Aí eu podia já começar a viajar. Às vezes eu passava 40 dias fora do Brasil. Só para saber o que se passava, eu dava um telefonema. Para saber, me fala qual é a estatística, a taxa tal. Eles falavam, eu já sabia tudo como é que estava. Por aquele dia, aquela situação, eu já sabia tudo. Isso, às vezes eu estava na Alemanha, falando com a turma no Rio. Agora, isso eu achava o máximo em matéria de empresa. Quer dizer, a hora que você faz, que ela fica adulta, as próprias pessoas que estão lá na sua gestão, independente de você, elas tocam o barco sem você. Você não vale nada lá dentro, não precisa de você. Entende? Eu acho isso. Eu bati a palma para o povo. Agora, veja, as minhas empresas, como chegou a um certo ponto, que a gente tinha muitas, tinha principalmente três, muito sério que a gente tinha que olhar, eu tinha três procuradores para assinar documento para mim. Eu viajava, eu tinha três procuradores. Agora, valia a pena. Agora, eu aprendi isso tudo antes, porque eu trabalhei também na... Eu tive umas aulas sobre processo de economia e stock market no Wall Street e depois no Wells Fargo Bank, na Califórnia. Depois eu vim para o Brasil, comecei a mexer no processo da Bolsa para aprender aquilo. Aí eu entrei nas questões para ver o problema da Bolsa. E lá dentro eu pude acompanhar os processos. Entrei depois dentro de uma fundação que eu era do Conselho Consultivo, era das grandes que tinha no Brasil. Aquilo me deu uma visão de conjunto muito grande. Com as empresas nossas, tudo era muito menor do que aquilo tudo que a gente já mexia. Ficou muito mais fácil. Mas então nós começamos a ver todos os detalhes. Agora, por exemplo, eu tive época que tinha três empresas que eu passei 40 dias fora do Brasil. E as empresas eram tudo no Brasil. E às vezes mexia em mais de um estado, processo sério. Agora, tudo por causa das pessoas. Uma outra coisa séria que tem que ver são as previsões de tudo que tem na área da empresa. Todas as áreas, departamentos e setores. Se olhar as previsões. Não é só isso que eu estava lendo aqui. Aquele problema de ver matéria-prima, insumos, né, suprimentos, é coisa mais séria ainda do que isso. Tem que examinar tudo. Você acha que mesmo a pessoa não sendo dotada de uma boa comunicação, sendo uma pessoa comunicativa, que tem facilidade de lidar com as pessoas, mesmo assim ela sendo organizada, determinada, ela, se a empresa ela pode é organizada por ela, isso aí pode ser dispensado, ela supera. Entende? Agora, o ideal...
o ideal é a pessoa ser de boa, livre expressão. Ela ser boa na expressão. Diz que ela não fale muito, mas quando ela falar, que seja tudo correto. Isso é muito sério. Para a liderança de gente, isso é seríssimo. Para o povo entender o que você fala. Entendeu? Entendi. Outra pergunta. Agora, ó, eu estou tão habituado com isso, por causa da minha vida, aquelas coisas todas, que eu comecei muito menino. E trabalhava só com gente de idade. Eu aprendi muito por causa disso. É muito importante você ter as pessoas técnicas. Sempre respeitei os técnicos. Sabe como é que é? É muito importante isso. Agora, eles não podem, é só o técnico dirigir o problema. E tem o processo político da administração, da liderança. A liderologia não pode ser só técnica. É você ter uma política do processo. Tudo tem político. Você tem que estudar essa política para ver como é que aquilo funciona. Então, isso aí também tem que ser levado em consideração. Agora, o que eu vejo é isso. Se há determinação, a pessoa supera os obstáculos. Agora, se há auto-organização, é o que interessa. Ela aí vai cortar os excessos, não vai ter ilusão, corta os onirismos, sonhos, as imaginações. Está sempre com os dois pés em cima da rocha e o mental soma no cosmos. É isso que eu sempre falei. Agora, o esforço da pessoa, esse alto esforço, eu sempre chamei que é suar sangue. A pessoa tem que suar sangue para manter isso aí. Agora, todo início é problemático. Parte de vendas, no caso. Qual você acha que é a melhor técnica para, em relação a... Na parte de vender. É botar um preço. Se a empresa é de venda direta e coisa muito séria, faz entrega, essas personagens do departamento de venda, que são os vendedores, isso, eles constituem a alma da empresa. É o espírito da coisa. Eles têm que ser vistos, em primeiro lugar, acima de todo mundo. Sim, mas você está entendendo? É o departamento de vendas. Porque aquilo tem que ter concurso, tem que ter incentivo, estímulo, uma série disso. Outra coisa, quadros murais para mostrar quem é quem, por que que é, quem é que é bom, quem não é. Isso tudo precisa, isso tudo eu já vi. Mas em relação ao preço, o que você acha mais conveniente? Botar um preço menor para ter maior quantidade de vendas ou botar um tipo preço americano, maior? Tipo americano, mas sem fazer o dumping. Você tem que vender um preço baixo para muita gente, que aí você cresce mais na empresa. É o melhor processo. Agora, não pode fazer o dumping. É você chegar na praça e fazer um preço só para atrair o negócio, que aí é sujeira. Muito baixo o preço para acabar com a concorrência. Isso aí precisa ter cuidado. Porque essas coisas acabam sendo vistas. Não tem jeito a pessoa fugir disso. Pelo que eu já vi aqui na tertúlia, que você veio falando também aqui agora, até pensei nessa possibilidade que veio na minha cabeça. Já tem tanto, como você tem tanta experiência em relação ao empreendedorismo, você nunca pensou em escrever um livro para ajudar outras consciências em relação ao processo de empreendedor? Nós temos aqui, atualmente, um mecanismo ou um grande arcabouço estruturado para expor ideia que eu nunca achei isso em nenhuma faculdade que eu trabalhei. Que nós temos aqui, observa que nós temos especialista para tudo. Tem o cara bom para julgar a forma, o outro para julgar o conteúdo, um que fala de filosofia, o outro que fala de literatura, o outro que fala de ciência, o outro que é bom na questão de, pesquisa direta. Nós temos tudo aqui dentro hoje. Agora, eu penso que o dia que nós tivermos 100 autores aqui, quantos nós temos atualmente? Quantos são? Tem 41. Está com 41% daquilo que a gente pensou. O dia que tiver 100 autores, nós vamos cobrir todas as áreas de manifestação de ideia. Porque eu falo isso é o ideal para nós. Eu falo em relação... Gente, qual a universidade que tem umas coisas dessas? São muito poucas. Ó, professor. Que as pessoas lá estão tudo numa torre de marfinhas, não descem para... Pois é, fora da realidade. Agora, nós não. Estamos estudando um lado, o outro, nessa dimensão, nas outras, esse corpo, os outros veículos seus, nós estamos estudando tudo. Professor, para dar uma dica para ele, tem um curso do Sebrae, Epretec, que
que é excelente em termos de empreendedorismo. Eles são reconhecidos mundialmente, esse curso. É perfeito. É muito então, vale a pena, se você está afim de entender um pouco mais de empreendedorismo, eles fazem um belo de um trabalho. É porque eu falo em relação ao empreendedorismo, porque eu acho muito interessante em relação às consciências que são mais evoluídas, no caso, se elas dominam o processo de empreendedorismo, se elas conhecem isso, elas podem empreender muitas coisas úteis para poder ajudar as outras consciências, tipo, em relação à área da saúde, da literatura, entendeu? É um processo de empresa. Por quê? De vida coletivo, grupal. Isso é que é o grupo karma. O negócio é seríssimo. Agora, tem que olhar os detalhes. Agora, vou te contar outra coisa. Isso também é um jogo terrível. Isso é lúdico, quer dizer, é uma jogatina. Se a pessoa não tiver cuidado, aquilo envolve a gente. Eu, tudo que eu mexi deu certo. O que os caras chamavam que eu tinha toque de Midas. Teve cara que me chamou que queria que eu fosse sócio. Mesmo que eu entrasse só com a minha pessoa, não precisava de entrar com dinheiro nenhum. E eles estavam querendo me dar 40% da empresa. É lógico, eu achei que era desonesto se eu fosse aceitar uma coisa dessa. Agora ele falou, Valdo, só de você entrar já muda tudo. Isso é ele que pensava. Dava força. Entende? É, então eles viravam para você. Você tem o toque de Midas. Nada seu dá para trás. Nós queremos que você entre aqui. Vem participar com a gente. Agora, o problema é que, veja bem, os casos eram difíceis. Primeira coisa, a sede do trabalho era fora onde eu estava morando na ocasião. O negócio... Não, um monte. Olha, são dezenas. Todo dia tem. Você há de ver o povo que escreve para mim até hoje. Você está entendendo? Agora, veja. A hora que eles viam como é que era a nossa empresa, por exemplo, era um problema. O povo que visitava as nossas empresas me criava problema. Eu tinha que começar a assessorar aquele povo, dar um jeito... para ficar igual que era na nossa empresa, está entendendo? Por exemplo, o processo, isso que eu já falei aqui umas duas vezes, vou falar, acho que é a terceira essa. Na nossa empresa, todo o balanço não era mensal, era quinzenal, presta atenção. Nós fazíamos seguro até do seu espirro. Eu tinha, ao todo, numa só empresa, 75 apólices de seguro. Então, podia dar incêndio, assalto, diabo. Isso tudo acontecia mesmo, porque é inevitável. Quando você tem muito veículo, é inevitável ter. Isso tudo acontecia. E era resolvido assim. Numa semana vinha tudo, está tudo do mesmo jeito. Uma outra coisa séria. Tudo certinho, bonitinho e pintadinho. Não podia ter sujeira em nada. Nem nos lugares, nem nos instrumentos, nem nos veículos. Isso é raro. Muito raro. Até as empilhadeiras eram perfeitas. Estavam brilhando. Você está entendendo? Uma outra coisa. A gente tinha um local, por exemplo, de tudo quanto era peça atrapalhada. Por exemplo, com respeito a carro. Então, todas as peças problemáticas que quebra fácil, uma embreagem de determinado tipo de carreta que não era boa, a gente pegava aquela embreagem do jeito que era ela e mostrava a que está estragada e que está ruim. E aquilo era um museu permanente para mostrar para todo mundo que ia trabalhar. Olha, a hora que você faz errado, que puxa aqui, você quebra, fica desse jeito. Olha só como é que ela é, como é que ela fica. Então, esse museu de peças é o máximo. Está entendendo? Outra coisa, a gente tinha sobressalente para tudo que você pensar. Inclusive, por exemplo... Nós tínhamos tinha carreta novinha, Mercedes-Benz, da grandona, você está entendendo como é que é? De reserva. Então o povo fala assim, mas, Valdo, você não precisa de um negócio desse com esse monte de carro, não. Uma hora, duas vão para o estaleiro, porque aconteceu alguma coisa, quebrou peça, algum lugar que vai passar, isso não está na mão. Máquina, você não pode confiar. Como é que fica? Nós temos uma sobressalente, se a hora precisar, está aí. A gente atende aquilo que precisa. Nunca falhava. Essas cinco coisas são muito difíceis de achar em empresa.
Última pergunta aqui, para poder concluir. Você falou desse toque, certas pessoas que tocam, tudo dá certo, né? Só que eu vejo também que tem muitas pessoas, não é o meu caso. No meu caso é o meio termo. 10 toques, 6 dá certo, 5, caminho do meio. Porque assim, eu vejo muitas pessoas que são organizadas, que são determinadas, e tudo que elas tocam não dão certo. Tudo agora, dá, é pelo contrário, tudo dá errado. Qual é o motivo disso? A melhor coisa que tem uma empresa é você não ter uma empresa só você. É arranjar um sócio da sua confiança. Mas na empresa entre e entre os dois sócios é o seguinte: um tem que ser o diplomata e o outro tem que ser o sargentão. Se isso der certo, se você conseguir arranjar essa pessoa, acabou. Na minha empresa eu era o diplomata e o meu sócio era o sargentão. Agora veja, aquilo que um começava tinha que acabar e até o fim, e o outro respeitava em tudo. Presta atenção. Então, por exemplo, eu era mais viajado, tinha mais experiência intelectual, mas ele tinha muito mais experiência de vida e mais contato também, por exemplo, com vendedor. Ele era terrível em matéria de venda. Então, você já viu, sai de baixo, não tinha jeito de errar. Agora, outra coisa, a hora que você vê que o seu resultado é bom numa empresa, é um problemão, aquilo pode subir na cabeça, é igual vinho, é álcool. A pessoa pode ficar grogue. Aí fica doida com o negócio. Se não tiver cuidado, você quer criar mais empresa. O povo via como é que era e queria que a gente... Não, mas vamos irradiar isso aí? Calma, vamos com calma. Valdo, mas não é só... A hora que eles estavam querendo irradiar, eu estava fechando, passando as empresas para frente. Isso foi igualzinho o Marco Palmeiras. Na hora que ele queria que eu fosse dirigir tudo, eu falei, não, eu vim aqui para pedir demissão com você. Mas nessa relação empresa, você falou do toque, tem pessoas que não são empresárias, que trabalham, mas tudo que elas tocam dão errado, mesmo sendo organizadas e determinadas. Não, por que isso acontece? Qual é a explicação elas lógica? São mal assistidas por si mesmas. A energia não é boa, são antipáticas. Entendi. São canastronas, tipo, vamos dizer, se a mulher... é carcereira de campo de concentração nazista. Se é homem, é carrasco daqueles da forca que coloca, sabe, máscara. Então, isso é um problema. Esses não são simpáticos. Tem que ter uma certa simpatia. Outra coisa, tem que ter fazer o social. Toda empresa tem que ter o social. Deve ter um salão adequado para aquilo. Por exemplo, agora é fim do ano. Então, tem que ter... Você está entendendo? Os amigos ocultos, a situação toda, dá doce para todo mundo, muita coisa que tem que ter. Isso faz parte do serviço. Não pode fugir. Mas se você definir, Valdo, qual seria o perfil do sócio ideal? Você vai abrir um negócio. O sócio ideal é aquele que você tem afinidade, não só intelectual, mas afetiva com a pessoa. Agora, o ideal é que não seja da sua família, seja de fora. Esses são melhores. Professor, aqui em cima no ar, o senhor pode falar um pouco mais desse sargentão? Como é que o sargentão pode ser suavizado? É o seguinte, o sargentão é aquele que é super prático. O diplomata é aquele que é teórico e prático. O diplomata é o teaticão e o sargentão é o praticão. Esse me impede. Então, o que é que se passa com o sargentão? Ele é prático. Ele é como era o meu sócio. Então, por exemplo, nós íamos lá, nós estamos precisando, vamos fazer agora, tem uma nova empresa, tem que fazer diretoria, com os processos todos. Então, tem um recheio decorativo. Vamos ter que fazer. Então, tem que comprar poltrona. Como é que é? Ele chegava e falava assim, Garcia, olha aí você que é o especialista. Ele chegava e falava assim, aquela ali é melhor. Vai precisar demorar muito para precisar de dar banho. Isso vai durar o próximo século, esse século e o próximo. E por aí vai. Tudo prático, tudo objetivo. Agora, boa apresentação, etc. Sem requinte. Não pode ter requinte a empresa. Uma das maiores besteiras que tem é o requinte. Como os americanos fazem, aqueles negócios todos. Isso aí não pega bem. Sempre vai ter gente que vai entrar lá e vai torcer a cara, vai julgar energia negativa. Agora, se vai
que o ambiente é receptivo, mas sem excesso, é muito mais simpático. Então, isso tudo é muito importante, que o sargentão é que tem que olhar isso aí. Agora, ele que sabe mexer, por exemplo, com pessoal, que eu estou falando, por exemplo, operário, funcionário do terceiro escalão, esse povo todo, entendendo? Agora, quem mexe por cima, na cúpula de todo mundo, é o diplomata, que vai olhar como é que é o departamento de pessoal, como é que é aquilo, que examina tudo. E outra coisa, é o último também que dá a última palavra para admitir alguém. Você está entendendo? Porque ele tem uma visão globalizante da coisa. O teático, o esse diplomata. É o teático, é o que tem a teoria e a prática. Agora, o outro que é prático, às vezes, ele tem uma prática superior ao teatro. Ele já viveu mais. No meu caso, por exemplo, o meu sócio, ele tinha mais de 20 anos mais velho do que eu. Como sempre, né? Todo mundo com quem eu trabalhava é mais velho do que eu. Agora, tinha muita experiência no processo mais assim da galera, né? O processo mais da plebe da história. Agora, a cúpula, para chegar num negócio desse, eu sempre entrava. Se o negócio era mais sério, se entrava um processo, por exemplo, do estrangeiro, teria que falar o francês, italiano, inglês, tudo era eu que entrava, a diplomata que vai entrar. Então, o diplomata é que tem esses contatos. Então, o verdadeiro representante, por exemplo, às vezes, do Relações Públicas, que hoje tem vários nomes para isso, é o Public Relations, aquele negócio todo, Public Relations, você está entendendo? Esse é o diplomata também que tem que fazer. Agora, nas grandes, vamos dizer, o grande problema para decidir, os dois têm que estar juntos. E outra coisa, tem que pensar igual. Agora, o povo olhava como eu era com meu sócio, porque nós trabalhamos muitos anos juntos. Eles olhavam aquilo e falavam assim, vocês é o maior casamento que a gente já viu, comercial, industrial, que a gente já notou, é de vocês dois, que não tinha defeito. Agora, o melhor mesmo foi a hora que a gente mostrou que as máquinas eram secundárias. O povo ficava danado a vida com aquilo. Foi durante muitos anos eles estudando para ver o que ia fazer com o computador. Foi um custo até nós admitirmos o computador, porque tudo que eles colocavam piorava o serviço em vez de ajudar. Porque o computador estava começando, né? Errava muito, aqueles negócios tudo, aquelas rodas enormes, você está entendendo? Aqueles negócios que eram, o computador parecia um caminhão da gente, parecia uma Mercedes-Benz, você está entendendo? Então aquilo era um custo. Agora, eles chegavam, todo mundo queria. Aquilo virou uma espécie assim de, vamos dizer, Olimpíada, você está entendendo? Competição. Porque várias empresas chegavam na empresa e falavam assim, não, se vocês arranjar um jeito que não é de embelezamento, nós não queremos embelezamento porque o embelezamento que nós temos já chega. Nós queremos o seguinte, se vocês colocarem maior eficácia no trabalho ou reduzir os custos, nós estamos de acordo com vocês. Agora, veja bem o que vocês vão fazer. Olhe tudo, que nós sabemos de tudo. Aí o cara via lá, passava vários dias na empresa, examinava tudo e apresentava a proposta. A gente comparava, assim, não dá. No fim, ele mesmo falava, você tem razão. Aí eu virava para o cara e falava assim, se você estivesse no meu lugar, você admitiria esse serviço seu? Agora, foi um curso. Nós usamos aqueles formulários contínuos, um monte de coisa para ver tudo isso. Agora, chegou no ponto que o computador melhorou, aí sim, valia a pena. Agora, era muito engraçado a hora que você tinha aquele monte de funcionário que o nosso trabalho ficava mais barato pagando os funcionários do que com o computador. É incrível o negócio. Durante uma boa temporada foi assim. E só melhorou mesmo lá para a década de 80. Mas na década de 70, o negócio nada deu certo. Agora, de 80 em diante, a coisa aí começou a melhorar. Como é que era quando, por exemplo, um empregado entrava na justiça, uma coisa mais séria assim, como é que era a postura de vocês quanto a isso? Nós tivemos só um caso sério, que um advogado de porta de cadeia pegou uma série nossa de funcionário e citou todo mundo a fazer um negócio como se fosse uma frente ampla para aumentar determinadas coisas que eles queriam. Mas eles perderam. Mas nós acertamos todo mundo, etc.
Todo mundo saiu bem, e o advogado foi para o buraco. Isso aconteceu uma vez só. O mais a gente sempre fazia, sabe, um entendimento ali, um acordo, uma coisa, aquilo que a pessoa quisesse. Agora, a gente atendia tudo, olhava tudo. Nós conhecíamos tudo a vida das pessoas. E outra coisa, a gente não julgava fora o povo que tivesse filho, não. De modo algum. Nós tínhamos funcionário que tinha, às vezes, 6 filhos. Então, esse a gente olhava com amor e carinho, via como é que é. Outra coisa também que a gente gostava de olhar é aquele povo que não sabia mexer com a economia. Você sabe que, na vida humana, todas as pessoas são divididas em 2 tipos. Aquela que sabe mexer com a economia e aquela que não sabe mesmo, de modo algum. Então, essa que não sabe de modo algum, você dava o adiantamento, ela julgava tudo fora. Nunca estava em dia com dinheiro. Então, esse, a gente dava uma aula para ele de economia, como é que ele devia fazer para melhorar. Porque, senão, ele começava a pegar emprestado dos colegas que recebiam adiantamento. Daí a pouco ele ficava devendo para 5. Criava um problemão. Isso tudo a gente explicava. Então, de vez em quando, você tem que dar aula de economia para os funcionários, para eles saírem bem com a vida deles. Professor, porque lá no fundo todo mundo é empresário. Você está entendendo? Uma pessoa que tem uma família já tem uma empresa. Um cara que arranja 3 filhos pequenos, ele tem uma creche. Isso aí não é fácil. Tem que pensar o que vai fazer. Agora, a empresa tem que ajudar nisso aí. O que vai fazer? Agora, se a pessoa é boa, vale a pena admiti-la, mesmo que ela tenha vários filhos. Se ela é boa, que o problema todo é o traço da pessoa, do personagem ou da personagem, que seja eficiente, eficaz. Então, esse traço, o potencial que a pessoa mostra, sabe? Aquele perfil adequado para aquela tarefa, isso é que é o mais importante, o resto é secundário. Não adianta ser mulher, ser homem, ser feio, ser novo, ser velho, ser mais conhecido, ou ter uma ficha maior lá, um currículo mais rico, tudo é secundário. O que interessa é ver se a pessoa é boa naquilo que ela vai fazer. Agora, a gente também não pode usar aquela teca do meu avô, né? Isso, gente, eu nunca usei nisso aí. Não pode. Você sabe a teca do meu avô, né? Qual que é, né? Ele vai escolher a mulher para casar. Então, tem todas as candidatas que estão lá fora. Ele colocava uma vassoura julgada aqui do lado. Então, a mulher ia entrar. Se a mulher entrasse e não apanhasse a vassoura, ele já falava, não, você pode voltar, nós vamos olhar a próxima. Se apanhasse, já seria. Isso aí não serve, né? É a teca do meu avô. Essa não pode, é a teca de português. Que ele queria era uma serva, uma escrava dentro de casa, né? A dona de casa para ele era uma serva. Professor Valdo, considerando os ambientes das ICs, aqui na Fatologia, administração de conflitos, que exemplos de macete técnico-administrativo você poderia apresentar para a gente? Vamos ver onde é que está ele isso. Ele está na fatuística. Os procedimentos técnicos administrativos. Não, o problema todo é ver tudo isso aí e esses 200 itens que eu dei, né? Tem que examinar aquilo tudo, não tem saída. Por isso que eu estou falando isso aqui. Vocês sabem que já me pediram até gente do governo para eu falar, né, minhas coisas sobre o processo de administração, com essas coisas todas. Eu não sou especialista nisso. Você está entendendo? Mas eu já tive que fazer reuniões com gente até de Brasília para mostrar essa situação. Entende? Quem é do direito administrativo é o Juarez. Ele é que é o bom dessa história. Até fora do Brasil eles chamam para ele dar o parecer sobre todos os aspectos, as grandes empresas, o negócio todo. Professor Valdo, e a parte da administração de conflitos? A administração de conflitos tem que ter muita paciência e, vamos dizer, procurar harmonia de todo modo, explicitando as deficiências, as fissuras, as lacunas dos assuntos para as pessoas, para elas ficarem a par do que se passa. Cada uma tem que ficar bem, vamos dizer, autoconsciente daquele momento e das as conjunções e as conjunturas do processo. Isso aí tem que ser explicitado para as pessoas. Agora, o que eu vejo é o seguinte,
Quando as harmonias começam a ser montadas junto com a empresa, então, por exemplo, todos os setores a gente vê harmonia para manter o equilíbrio. Então, praticamente os conflitos desaparecem, porque todo mundo se harmoniza para trabalhar em conjunto. Agora, nisso, a coisa mais inteligente é o chamado fluxograma. Esse fluxograma é que tem que ver a caixinha de cada um, o local de cada um, como é que fica, como é que eles se entrosam. Aí tem que fazer o logaritmo administrativo, o algoritmo da situação. Esse algoritmo é que leva a coisa mais séria. Então tem que ver, esse aqui combina com qual? Irradia para onde? Como é que prossegue aqui? Então esse encaminhamento é um jogo. Tem que ver os peões dentro do tabuleiro. Agora, a empresa tem que ver isso o tempo todo, não tem saída. Agora, uma coisa muito séria. Vocês estavam em Miami, vocês foram para Londres. Mudou tudo. O ambiente administrativo, o ambiente econômico-financeiro, o ambiente filosófico, o ambiente da sociologia é todo diferente. Então, vocês têm que se adaptar ao processo inglês e esquecer o que tinha em Miami. Isso é aquilo que acontecia, por exemplo, com um povo que ia para Portugal e pensava em Londres. Você não pode estar em Lisboa pensando em Londres. Você não pode estar em Londres pensando em Miami. Então, o processo é de lá. E outra coisa, aonde você vai, aquele é o melhor lugar do mundo. E acabou. Não existe outro secundário. A pessoa que fica no lugar e que começa a combater aquele lugar que ela está, tudo dá para trás para ela. Porque ela cria o holo pensene negativo contra si mesmo. Tem gente que chega e começa a reclamar de Foz. Quando vem para cá, eu falo assim, é melhor você ir embora. Volta para sua terra, se vire, não fique aqui, que você não vai dar certo. Eu mesmo, às vezes, recomendo a pessoa voltar. Por quê? Se ela não está se sentindo bem, o problema é dela, vai criar problema cada vez pior em cima dela. Já pensou o tanto assediador que não está aí esperando isso para poder influir na pessoa? Então, a gente tem que se adaptar ao local. É o melhor local do mundo. O paraíso é onde você escolheu para viver. Esse é o paraíso. Todos nós aqui, ó, podemos estar num paraíso. Depende daquilo. Se a escolha foi boa, você supera o processo. Agora, então, por aí a gente vê como é importante os processos, os macetes técnicos administrativos. Você está entendendo? E tudo exige isso. Agora, você veja bem, nas minhas questões, por exemplo, aí, ó, mesmo com o processo da Conscienciologia, tudo que nós criamos depois de tantos anos, a maioria deu certo. Você olha bem, quando vocês foram lá para Miami, por exemplo, o trabalho que vocês não tiveram, a gente expôs isso tudo. Quando o Wagner foi para o exterior, foi a mesma coisa, eu falei para ele, ó, dá muito trabalho no início, mas depois aquilo vai assentando. Agora, o trabalho consciente, ele é gratificante. O povo, não, às vezes, não vê isso. Mas o trabalho consciente, ele é muito gratificante. É importante. A pessoa vê. É um filho que continua produzindo para a pessoa. Entende como é que é? É aquilo que eu falei. O negócio, por exemplo, eu ter as empresas e viajar. Aquilo era impressionante. A confiança de tudo. Você está entendendo como é que é? Confiança da minha parte, confiança da parte deles, confiança da parte do meu sócio, confiança de tudo. Isso é o máximo. Valdo, em relação, você falou de montar empresa, iniciar uma empresa. Você acha recomendável, assim, se a pessoa tiver atitude e botar a responsabilidade para cima de si, de iniciar uma empresa sozinho? Ela pode iniciar, mas agora o ideal é sempre ter um sócio. Isso é que é o ideal na situação. Um sócio que tem experiência até em outro setor diferente da pessoa. Isso ajuda para criar essas duas personalidades. Então, o problema é o seguinte, quando a empresa é de um só, isso é problemático. Amanhã, o cara que é um só, dá uma apendicite aguda. Ele tem que passar uma temporada, às vezes, no hospital. Pronto, aquilo cria um problemão. Ele vai ficar preocupado, aquilo piora ele, porque ele não tem substituto, às vezes. Ele não fez as coisas do jeito que precisa. Porque, geralmente, quando o cara é um só, ele não vai fazer do jeito que eu tinha, três procuradores. Geralmente, ele não faz isso. Entendeu? Entendi. Então, isso é o senhor problema. Tem que pensar bem. Tá? Professor,
Sim. Aqui, ó. É, aqui na taxologia, na página 29, o item número 6. 6 é a análise polimórfica da decisão. São todas as formas que atingem o processo da decisão. Como é que é que você... Aonde ela vai? De que modo que é? Agora, ó, isso é de empresa também. Só olhar na internet que tem muito detalhe sobre esse assunto. Essa é a expressão de empresa aqui. Ó. Um outro ponto. Análise polimórfica da decisão. Outro ponto que o senhor falou agora há pouco é a questão do casting, item número 29. É. Perfil, é o binômio perfil-seleção. É o binômio perfil-função. Eu vejo que encontrar a pessoa para o trabalho, no sentido de ela desenvolver o trabalho, não é difícil. É mais difícil assentar o temperamento da pessoa dentro da empresa. Que às vezes ela pode... Não, a coisa mais séria é se ela é boa, tudo se adapta. O processo aí é de interlocução, é conversa, diálogo. Para isso é que a filosofia é boa, é a dialética. Uhum. Entende? Dialética é uma coisa seríssima. A minha sala, sempre eu tinha gente para conversar. E, às vezes, muita gente era da minha própria empresa. Eu tinha que conversar. Eu, às vezes, acertava a vida da pessoa toda lá dentro. Entende? Pois é. Lá no Instituto eu fiz isso o tempo todo. Professor Valdo, em relação à questão da Patrícia, que ela trouxe sobre a administração de conflitos, não poderia ser um macete técnico as acariações... ser incluídas acariações que são feitas nas instituições como um macete técnico para a administração de conflitos? Sim, mas agora o problema é o seguinte, quando na cúpula tem gente boa, esse que eu estava falando, que é o cara que toma conta da diplomacia, ele dirime os conflitos antes de eles estourarem. Então, aquilo não ocorre, muito raro. Entendi. Você está entendendo? Porque ele chama a pessoa, conversa da boca para o ouvido, só os dois. Mas isso... esclarece tudo, fica tudo mais claro. A pessoa se amolda, se adapta. É que ela tinha perguntado, pelo que eu entendi, nas ICs, né? Nas instituições conscienciocêntricas. Né? Instituições conscienciocêntricas, é o que eu falo. Tem que ter muito... É glasnost, é a transparência. Muita explicitação. Uma coisa mais de sinceridade mesmo o tempo todo. Isso é muito importante. Entendi. A maior parte dos conflitos dentro de organizações, tem relação com o que você falou, é devido à questão de problemas de comunicação. Você falou da dialética, né, a importância disso. Uma boa parte dos conflitos podem ser evitados se tiver uma boa comunicação. É. E sinceridade, transparência e tal. Agora, a interlocução é uma coisa seríssima. E outra coisa, tudo é importante na interlocução. O timbre, o modo de falar, a cara e bocas, caras e bocas que a pessoa fala, tudo isso influi. Agora aqui, pergunta. Sugiro acrescentar em taxologia um item abordando o programa de preparação aposentadoria produtiva, aprofundar. Em binômio elogio, binômio força presencial, postura individual. O problema é o seguinte, quando a pessoa tem muita energia, ela tem que ver o que ela faz com isso. Se é mulher, então é um problemão. É preciso saber como é que ela age, principalmente dentro da empresa. Agora, em taxologia, os itens, árvores de decisão lúcida. Isso aí é só olhar que tem na internet, quais são as árvores de decisão. Isso é processo, é um troço grande, fala um monte de coisa. 136, paradoxo, maior detalhismo, menor custo. É quando a pessoa aprofunda consistentemente a realidade, ela vai ver, então, através das minúcias, o que é que se gasta e os excessos que tem. Com isso, alcança o menor custo. Isso é importantíssimo. Paradoxo, maior detalhismo, menor custo. É isso aí que permite. Terceirização, pode cair custo. Hoje eles estão usando também um recurso que é o back-office, que é estrutura integrada. Tudo disso, né, aqui. E tudo facilita. Agora, princípio do menos é mais. Isso também é clássico. A internet tem muita coisa sobre isso. Agora, 207, toques da natureza, quando possível. Isso é ver aquele verbete nosso que eu falei aqui, que é aconchego botânico. A pessoa vai ter uma ideia disso. Sou psicóloga e desde que cheguei em Foz, trabalho muito, sempre com lista de espera. E só trabalho com particular.
Ultimamente, vários profissionais me procuram para saber qual é o meu macete. Penso que no meu caso é também resgate. Como devo avaliar racionalmente e levar essa minha experiência para uma pesquisa técnica e ajudar outros profissionais da área? Eu acho que você deve trabalhar para fazer um livro. Eu já falei isso para ela. Você tem que fazer um livro expondo esses detalhes com mais rigor e com mais técnica. Agora, uma outra coisa também é a experiência que você tem nesse assunto. Hoje ela não está aí, eu estou vendo aqui, porque às vezes ela pergunta e às vezes ela está aí, mas hoje ela não está aí. Ela realmente é muito boa. E ela sempre tem muito problema particular, íntimo, ela supera tudo, ela é fora de série. Você sabe quem é que eu estou falando. O senhor comentou sobre network marketing e me interessou muito em saber mais detalhes sobre isso. Estou me associando a uma network marketing e estou preocupado com as questões de cosmoética que o processo envolve. Para mim, é um ótimo modo de se trabalhar, pois se conhece pessoas novas o tempo todo e as auxilia, dando a oportunidade de abrir negócios próprios, de comercialização de produtos variados. Isso é cosmoético ou não? Olha, depende. Havia aquela empresa brava daquele povo, Amway, que é terrível. Aquilo era uma máfia. Aquilo é uma network marketing mafiosa. Olha bem se a sua não é tipo Amway. Tem várias dessas Amway da vida. E eu tive que atender gente que está pirada por causa dessa Amway. Eu lembro de um homem, né, ficar tudo doido, perder um monte de coisa com isso. É. No âmbito de uma empresa júnior formada dentro do ambiente acadêmico, quais os macetes básicos que essa empresa deveria mais atentar? Olha, eu acho que seria bom ver esse meu verbete de hoje, examinar os detalhes. Eu acho que aqui tem um bom resumo, não tem, Marcos? Ajuda, né? Tem várias coisas importantes. E depois ir para a internet, abaixar lá tudo quanto é programinha, que tem uma opção de cor naquele assunto e tal. Sugestões de macetes técnicos administrativos. CNPJ, da empresa Limpo, junto às organizações de proteção ao crédito. CPF, do sócio da empresa sem restrições. Rubricas seguras dos responsáveis da empresa, evitação de falsificações. É, isso aqui é importante, sempre ajuda. Agora, as boas empresas já têm isso naturalmente, né? Qual sua opinião sobre empresas baseadas em marketing de rede? É essa aqui, né? É, acabei de falar. A situação é, não seja Amway. É, esqueça os amigos do Arlindário. Está certo? Bom. Os nossos amigos, não é isso? O capo de Tuticap. Valdo, aqui. Você falou em relação a uma pessoa ter energia demais. Uma descrição que você fez aí que eu não me lembro bem qual parte foi. E eu vi na minha cabeça um tanto que eu tinha para fazer já há um tempo para você. Tem alguma coisa a ver em relação à pessoa ter energia demais e queimar a lâmpada em casa? Queimar muitas lâmpadas em vários ambientes? Assim? Tem, mas aí não é bem que tem muita energia, não. O problema é ver se a pessoa ela é ectoplasta. Estudo hoje, nós já temos processo de estudar. Se ela é ectoplasta e ela não sabe disso, e ela não sabe mexer com as energias, começa a acontecer todos os acidentes de percurso. Quais são os acidentes de percurso? Queima tudo quanto é aparelho, ela quer fazer um telefonema, não dá certo. Você está entendendo? Os carros e outras caminhões batem no carro dela. O caso, de uma hora para outra, dá um vento na janela, derruba um monte de coisa que ninguém estava esperando, uma coisa daquela. Aonde apareceu aquela lufada de vento? Você está entendendo? Outra hora, outras coisas acontecem, acidentes dentro de casa, acidente de trabalho com ela, isso tudo são os acidentes de percurso. A pessoa tem que ver. Agora, como é que a pessoa vai saber que ela é ectoplasta? Ela observar se há muita diferença de temperatura naquilo que ela faz. De uma hora para outra baixa a temperatura, esquenta a temperatura. Essas modificações muito abruptas precisam ser vistas para ver se é ectoplasta. E outra coisa é coisa que cai em torno dela. Ela está aí, tem um quadro na parede, quando vê, bam, no chão. E é só quando a pessoa está presente que acontece aquilo. Então, isso é energia.
E geralmente tem boi na linha, quer dizer, tem assédio. Então, como tem assédio exterior, eles usam aquela energia e dá um problema para a pessoa. Entende? Algum acidente, algum desastre, alguma coisa. Você falou em relação ao calor da temperatura do corpo, é isso que você está falando? Do ambiente, do ambiente também, a pessoa sente tudo. Isso. Essas coisas todas. Eu tenho que te dar mais sobre isso, eu estou tendo sérios problemas. Aí seria bom é você entrar nas nossas dinâmicas, no tertuliário, entende, aqui, para você ouvir tudo que o povo fala, depois lá no acoplamentário, para ver como é que é aquela evidência, ir aos laboratórios, que é o que você está fazendo. Ah, ainda não fui aos laboratórios ainda, mas... Ainda não? Ainda você não. Falou que ia. Mas eu me mudei para a Mega Vila, estou para me mudar para a Mega Vila daqui a pouco. Ah, tá então, certo, ok. Vou estar bem mais perto agora. Então vai ficar mais fácil. Valeu. Mas quem é que está aí mais com o micrófono? Quem é que são os empresários e as empresárias que estão... Ah, até você está aí hoje, agora que eu estou vendo que você está aí. Já está no seu horário de falar. 12h05. Fala aí. Valdo, é só para esclarecimento. Six Sigma é melhoria sistemática dos processos para eliminar defeitos, né? Só para... Como é que é? Ele melhora o sistema da empresa para reduzir os defeitos. Aqui fala para eliminar defeitos. É usado pela Motorola. É que eu peguei na internet. É o Six Sigma. É. É próprio para isso. Vamos entrar nessa. Sempre ajuda. Você com a sua empresa lá. Aí eu lembrei da... Agora, nós temos aqui vários aposentados de empresa, né? Mas tem alguns que estão funcionando seriamente. Eu lembrei também da... O Mário é aposentado de empresa e, ao mesmo tempo, tem empresa. Na ciência, análise do Popper, que é eliminação de erros, né? Isso aqui tem uma... Mas a gente está sempre eliminando erros, né? Na vida. Uma coisa muito séria que eu acho que seria bom falar com o nosso rapaz que está interessado nessas coisas. Tem um aspecto que eu vou te falar na minha condição de bisavô seu, tá certo? Abra o olho com isso. Uma empresa, quando ela aparece, ela tem irradiações. São os pseudópodes. Você está entendendo? Toda empresa, a rigor, ela nunca é sozinha. Ela sempre tem irradiações com outras coisas. Mas... existe aquela empresa que pode funcionar, dependendo da razão social, quer dizer, o objetivo dela, que ela pode ter mais liberdade de funcionamento. Mas existem outras que não. Elas são super dependentes. Essas de dependência são problemáticas. Então, por exemplo, você vai trabalhar junto com uma grande rede. Então, vai fazer aí um contrato e vai depender deles. Eles é que vão orientar você. Outra hora você entra numa indústria que você vai ser um prestador de serviço para aquela indústria. Dentro de uma determinada área, um processo geopolítico, ali é você que vai mandar representando a empresa. Então, isso tudo é dependência. Outra coisa, você vai arranjar uma pequena empresa que vai ser, por exemplo, uma boutique ou alguma coisa nesse sentido, dentro, por exemplo, de um shopping center. Você vai ficar também sob a influência do shopping center. Hein? Pois é, a franquia que eu estava falando antes aí, por exemplo, outros processos, tudo é franquia. Então, agora, você tem que abrir o olho nisso. Quando você vai abrir uma empresa, a empresa é só sua ou você está entrando com dependência de outro? Essa dependência é boa quando você está entrando numa firma que seja grande, forte, você está entendendo? Que sustenta a situação. Mas aí é preciso analisar todos os contratos com calma, que às vezes aquele contrato é draconiano, não deixa a pessoa funcionar. Outra hora você entra, como tem acontecido aí com esse shopping, que o povo entra lá, mas o shopping não é bom em matéria de propaganda, essa coisa toda. Então, não ajuda. Quem vai lá? Isso tudo é negativo, tem que abrir o olho. Agora, quando o processo é seu, que você tem mais liberdade, aí a coisa já não é tão difícil.
Então, lembre-se bem, se você entrou e vai participar de uma rede, presta atenção. Por um lado, ela pode te ajudar por causa da experiência e o volume, o acervo de coisas que ela representa. Mas, por outro lado, também pode ser que ela seja tradicionalista, fóssil, fossilizada, braba, que não vê renovação, você está no buraco. Está de olho nisso aí também. Eu acho que, nesse caso aí, a minha advertência, a minha recomendação de bisavô, ela é bem pertinente. Entendeu? Abra o olho com isso. Agora, a coisa mais séria em tudo é o sócio que você vai escolher. Está certo? Pensa bem. Sócio ou sócia? A gente nunca sabe. Você falou em sócio, assim. No caso, para você escolher o sócio, a pessoa tem que estar, digamos assim, ou full time para poder trabalhar naquilo, ou dar uma grande parte do tempo. No início, tudo tem que ser full time. Não há outra hipótese. Tem gente que tem diversas empresas. No início da empresa tem que ser tempo integral, não tem outro jeito. Você tem que ver o arroz crescer com o seu olho. É o seu olho que faz o arroz crescer. Não adianta plantar só e deixar. Ele não cresce. Eu falo que assim volta, porque tem empresários, tem várias empresas. Então, às vezes, ele não consegue ficar full time para o início de uma empresa. É, mas às vezes não tem muito tempo para uma. Olha aqui, cabide de emprego não dá certo. Eu também acho, concordo com você. Tem que olhar isso aí, como é que fica. Agora, depois dessa, eu acho que uma opção de gente vai fazer mais empresa. Eu não sei quantas tem atualmente nossas aqui. É. Fala aí com o microfone. O último levantamento que foi feito eram mais de 60 empresas de pessoas aqui da Cognópolis. 60? Foz do Iguaçu, é. 65? 65, então. Então, atualmente tem 65. Agora, quem vai mexer com isso é o Flávio, não está aí hoje. Ele vai fazer esse levantamento geral aí, com detalhes, né? Passar o pentear com pente fino, que é o que a gente precisa. É um catálogo. A gente está estudando o projeto de uma incubadora lá no discernimento, e a nossa ideia é que todas essas empresas possam apresentar os serviços. Porque tem muita gente chegando. Agora, a hora que tiver a listagem das empresas, seria bom vocês me darem, que eu quero fazer propaganda delas aqui. Uhum. Entende? Vamos fazer, sim. É. Eu, de vez em quando, falo em alguma das empresas, né? Uma delas que eu falo é o Colégio Bertoni, que é um sucesso aí na história toda. Estão ampliando agora, né? Pois é. Vale a pena ver isso. Então, esses aí, de vez em quando, a gente tem que falar aqui. Do jeito que eu falo também nas empresas que nos ajudam, que são amigos da enciclopédia, é do jeito que eu falo em determinadas ICs, por exemplo, a OIC. Quem é aqui que ainda não foi evoluciente? Quem é aqui que não sabe o que é evoluciente? Isso é que é o pior. Esse é o pior. Pois é. Quem não foi evoluciente? Ela, parece que ela não. A OIC, ó, é só sair daqui e ir pela esquerda que você chega lá. Tá certo? É. Vale a pena. Muito sério. Vamos ver isso. Não tem ninguém hoje, não? Nós estamos só com 12 aqui agora. Tem uma dúzia só. É a dúzia dos retardatários. Esses são retardatários mesmo. Que tinha uns 40, né? Nós liquidamos 30. Abatemos 30, abatemos. Faltam 12. Se de ver, né? Quem é que tem? Quem é que são os verbetógrafos? Verbetólogos, não é isso? É verbetônomos, né? Que estuda, que tem compreensão do processo. Não é fácil. Agora, gente, tem uma palavra aqui que eu não sei porquê. Mas eu acho que a nave capitana não leu, porque ela escreve isso todo dia. Prodometria, é o número 159, você viu? É homenagem a você. Está aí, ó, você não pode reclamar. É uma coisa muito séria, ela faz questão disso aí. Um livro que se chama Prodometria, eu não inventei a palavra. Não, parece que tem sim. Tem um livro, é. Tem sim.
Então não fui eu. Agora, não. Você sabe que tem certas pessoas que a gente evite falar a pessoa e falar a palavra que ela fala mais. Tem umas assim. Tem várias aqui. Aposte, quem é? Adivinha? Não, e vou fazer depois uma prova. Aposte, quem é o aposte? Quem é podometria? E por aí vai, tem vários assim. Nós vamos acabar achando. Agora, qual que é a minha? Consciência? O que, que é? Professor Valdo, na página 29. A minha tem uma porção, né? Depende do dia. Não, é V ou Everton? Página 29, taxologia. Sim. Número 6, análise polimórfica da decisão. Análise polimórfica da decisão. Nós já falamos aí que essa aí tem que estudar. São as decisões que têm muitas formas, que atingem muitos ângulos. Então, isso aí tem que ver como é que é com calma. Okay. Isso tem na internet, é só olhar. Isso aí é expressão técnica. Agora, outra questão. Fala um pouco mais sobre a gestora aprendedora administrativa quando os empregados são todos homens, por exemplo. Como é que é? Que eles são o quê? Não, isso aí não tem nada. É um processo de gênero, uma coisa secundária. Se a mulher tem personalidade, ela supera isso tudo. Hoje, as gestoras e executivas estão entrando com muita força nas empresas brasileiras, por exemplo. Só tem revista só para mulher. Agora, o que é que se passa? Ainda elas constituem uma minoria, mas elas estão crescendo. Todo dia tem mais gente. Tem revista aí que estão trazendo todo dia, até sessões também especializadas nessas mulheres, as gestoras. E outra coisa, em certas áreas elas se dão melhores do que os homens. Tem gente que aplaude mais as mulheres do que os homens em certas áreas. Isso é importante. E eu não estou falando prostituição, não. Estou falando é mesmo, é empresa, coisa séria. E o problema é esse. Levar isso em consideração. É quando se, exatamente. Falou-se em mulher, teve logo que defender que não estava a falar em prostituição. Se fosse um homem pois gestor, não era preciso dizer que não se estava a falar em prostituição. Muito sério. Ainda há muito... Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 66 assinaturas no livro de presença, 17 perguntas presenciais, 13 perguntas online, 26 votos presenciais e 2 votos online. Os recados de hoje, o Alexandre sobre prática da tridotação na Invex, o Alexandre Baltazar sobre congraçamento, o Rafael sobre acoplamentário, o Maximiliano e o Alexandre Nonato sobre lançamento do livro, final de 2010, e antes com vocês o Fernando sobre o Amigos da Enciclopédia. Boa tarde a todos. Em nome do programa dos Amigos da Enciclopédia, nós queremos reafirmar o que foi anunciado ontem, né, que além de sortearmos um Kindle da Amazon no dia 26 de dezembro, durante a tertúlia, para os amigos ativos que estão assinatura em dia do programa dos Amigos da Enciclopédia, nós também vamos distribuir no mês de dezembro para quem fizer a nova adesão ou para quem renovar a sua assinatura, um DVD da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, aquelas pessoas que residem fora de Foz do Iguaçu, nós vamos enviar pelo correio e quem reside aqui pode retirar na recepção do CAEC. Inclusive, aqueles que já fizeram assinatura no início do mês, podem retirar, que já está à disposição. Muito obrigado. Olá, pessoal. Eu gostaria de divulgar o curso Prática da Tridotação na Invex, pela Assinvex, que vai ser realizado os dias 20 a 23 de janeiro, no Rio de Janeiro. Então, esse é um curso bastante diferenciado, que é feito o estudo de uma personalidade de destaque da história do ponto de vista das três dotações ou inteligências prioritárias no momento atual, que é comunicabilidade, intelectualidade e parapsiquismo. No caso, essa personalidade vai ser o Leonardo da Vinci. Então, durante 4 dias, são feitas várias dinâmicas de comunicabilidade, parapsiquismo, né, com o Epicom Félix Wong vai participar também, e de intelectualidade na leitura de um texto.
Tá? Então, maiores informações no site da Sinvex. Muito obrigado. Olá, pessoal. Nós estamos aqui para divulgar o congraçamento Holosummer, que é o congraçamento holossomático da Cognópolis. O congraçamento está com um novo formato e uma programação extensa. Eu vou passar aqui para vocês terem uma ideia, algumas das atrações do congraçamento, para que vocês possam, tertulianos, teletertulianos, agendarem aí a sua participação. Na sexta-feira, o congraçamento começa na Câmara de Vereadores com o lançamento do livro do jornalista Alexandre Nonato, nosso colega, que é a biografia do JK. Então, é uma atividade de extensão da Cognópolis na Câmara de Vereadores, 17 horas. À noite, nós temos um ponto alto aqui, além do coquetel gratuito, um espetáculo de mímica com um dos maiores mímicos do Brasil, Everton Ferre. Se alguém quiser ver no YouTube, tem uma série de vídeos, é muito interessante, vai ser muito divertido. Depois nós teremos show musical e aula de dança de salão. O sábado começa cedo, às 7 horas, com a feira, que a Sandra vai passar um pouco mais de detalhes. Às 8 horas teremos uma Biocan na Via Forestales. Então isso é uma oportunidade para trazer amigos e parentes para participar e conhecer a Cognópolis. Nós teremos, a partir das 9 horas, atendimento em saúde com a OIC, que irá utilizar o espaço saúde. E depois uma extensa programação, inclusive com a participação do Colégio Invisível da Conviviologia, né, durante todo o sábado. No sábado à noite, por adesão de R$ 10,00, nós teremos uma orquestra de violões e show musical de MPB. Para coroar o sábado, teremos a atividade Imersão no Cosmos, com o professor Janner Vilaça. No domingo, também uma atividade muito interessante e rica, para todos participarem, vai ser aberta, a dinâmica energossomática, que acontece no discernimento na terça-noite e no domingo à noite, ocorrerá no domingo de manhã, utilizando os três auditórios do discernimento. E será, essa dinâmica será conduzida pelos EPICONs Alex Steiner e Felipe Mansur. E, para fechar o congraçamento, às 17 horas, o filme Ágora, que tem a ver com essa nova proposta que a gente vem desenvolvendo de convivialidade na Cognópolis. A Sandra vai falar um pouco mais sobre a feira. Então, pessoal, uma das propostas desse congraçamento é a unificação da Cognópolis com a sociedade, com a comunidade local. Então, nós estamos trazendo aqui os artesãos, né, e temos também pessoas que vão trazer os seus quitutes, né. Nós teremos aqui a Dona Iracema trazendo panetones. Então, quem não comprou panetone ainda de Natal, e também vamos ter o senhor Chico do Mel, né, que ele vai trazer vários produtos, né, da área orgânica. Nós teremos a Sueli, da Pintura em Tecidos. Então, quem ainda não comprou os presentinhos, né, para os seus amigos, colegas e familiares, nós vamos ter essa feira para que vocês possam realmente aproveitar, prestigiar, né, os nossos artesãos e fazer esse contato maior com a comunidade. Então, estão todos convidados. Gostaria de convidar a todos para o complementar da TENEPS, agora, dia 27, 28 e 29 de dezembro. Lembrando que quem participar desse complementário vai estar ajudando diretamente na construção do laboratório do paradireito aqui no CIAEC. Então, estão todos convidados. Então, pessoal, último recado do dia, mas não menos importante. Nós, então, estamos convidando a todos os tertulianos e teletertulianos para o lançamento de dois livros que nós vamos ter agora no final do ano, dia 22, né? O primeiro deles? Bom, o primeiro é o livro Inversão Existencial, que é um trabalho de 6 anos aí que finalmente está saindo, né? Os autores são eu, professor Alexandre Zaslavski, professor Felipe Colpo, professor Flávio Amaral e professora Silvia Muradaz. Não é uma antologia, é um livro de consensos com relação à temática Inversão Existencial. O lançamento, posso já passar alguns dados? No caso, o professor Max vai falar também um pouco do livro dele, que é o lançamento vai ser em conjunto, mas o lançamento então vai ser no dia 22, logo após o fórum da TENEPS, às 19h30, no discernimento aqui em Foz do Iguaçu. Para quem não puder acompanhar presencialmente o lançamento, a gente está estudando a possibilidade de fazer esse lançamento com transmissão online, que provavelmente vai ser pelo site da Sinvex, www.asinvex.org, e ali vai ter um link para a pessoa entrar e assistir como se fosse uma palestra online que a gente já faz quinzenalmente, né? Vou passar agora para o professor Max falar um pouco do livro dele. Tá. Então, o segundo livro que a gente vai lançar é o meu, é o Síndrome do Ostracismo, Mecanismos e Autossuperação.
A gente está lá estudando a síndrome do ostracismo, que foi um verbete proposto aí pelo professor Valdo Vieira. Então, a gente aprofundou a pesquisa em vários aspectos, né, tanto no aspecto da síndrome do ostracismo genética quanto da paragenética. E aí, no dia, a gente vai estar expondo um pouquinho mais para vocês aí. E convidamos a todos e peço para vocês que estão aqui divulgar essa notícia, né, para o CCC estar sabendo e estar presente. E a ideia nossa é fazer pela primeira vez esse lançamento online, né, para o pessoal de fora poder também estar assistindo. Né. E quem de fora também quiser que a gente faça o lançamento em loco, no próprio local, tanto a equipe aqui do livro Invex quanto eu, nós estamos disponíveis aí para poder fazer itinerância de viagem dos livros. Ok? Obrigado, gente. Para amanhã foi eleito o verbete Interação, Consciência, Fato, com 18 votos, a especialidade Autoexperimentologia. Obrigado a todos pela presença e até amanhã.